Então, eu acho assim, a gente está falando de um mega pacote, não é uma ou outra medida pontual, com viés claramente eleitoreiro, é óbvio que o presidente está tomando, ele está fazendo um grande conjunto de medidas em valores absurdos que não tem como isso não chegar de alguma forma na ponta. Então, não é que esse pacote não alcança o eleitor. Ele chega no eleitor. Só que você tem, como o Matheus levantou bem agora há pouco, uma série de fatores que acabam contribuindo para neutralizar muito do ganho que Bolsonaro poderia ter com esse movimento. Vou dar um exemplo, citando também o que o Matheus estava comentando. A partir do momento em que o presidente Jair Bolsonaro aumenta significativamente o valor do Auxílio Brasil, em comparação ao antigo Bolsa Família, a gente está falando de triplicar o valor de teto que o benefício tinha, né? É um ganho muito grande. Só que a inflação está comendo muito desse respiro que a população está conseguindo obter com esse aumento do benefício. Então, se a inflação aumenta junto, a sensação do eleitor é de que ele está comprando mais ou menos a mesma coisa. Então, continua faltando, continua tendo dificuldade para fechar essa conta no fim do mês.